soldados do Brasil, cumprindo o que prometera, na justiça feita esse mesmo hospital militar, quando atingiu a primeira leva de guerra, vimos hoje, em ato público e solene, conceder as condecorações do mérito por serviço de campanha aos soldados do Brasil, que seguiram a combater nos campos de batalha da Europa e que de lá regressaram, trazendo nas gloriosas cicatrizes o atestado da sua bravura. E em que condições e em que termos travasses esses combates? Num meio diverso, em pleno inverno, entre o frio e a chuva, o gelo e os temporais, temporais de fogo e de água, ascendestes as montanhas escarpadas, à procura do inimigo que vos aguardava, em terreno adrede preparado, com todos os requisitos do aperfeiçoamento técnico da guerra moderna. E vós o defrontaste, e vós o venceste, vós o desalojaste das suas posições, cumprindo a vossa missão.